Isso não podia esperar até amanhã? Certo, última vez. Acho que já procuramos aqui, aqui e talvez aqui. É disso que você lembra? Sei lá, isso importa. Se a gente não viu da primeira vez, tem que vasculhar de novo. É, tem razão. Tá bom. Acha que o filho... Matem pra se proteger, cobrindo os pontos fracos. Invasão! É melhor que isso. Droga, perdi ela. Tem inimigos na sua área. Não dou a mínima pro Domingues. Encontrem Lara Croft e matem ela. Você não tá me zoando. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Plataforma de bombeamento terciária, sem incêndios. Árvores caídas por...